vou te contar 10 motivos para você utilizar a Henê. Hey baby! Tudo bem, Tudo bem, meu bem? Então, beleza. No vídeo de hoje eu venho trazendo para você 10 motivos e benefícios de utilizar a Henê nos seus cabelos. Eu sou a Paula Letícia, se você já me conhece, deixa aquele like. E se você ainda não me conhece, inscreva-se no canal e ative as notificações pra gente ficar mais íntimo. Também compartilha com as amigas lá no Facebook e WhatsApp, ó, dá essa moral aí. E se você tem dúvidas ainda se deve utilizar a Henê ou não, eu tenho certeza que depois de assistir esse vídeo, amiga, você vai tomar a sua decisão, viu? Vamos lá, vamos conhecer essas 10 dicas. O Henê é 2 em 1, ou seja, ele alisa e tinge. O alisamento é natural, amiga, significa que seu cabelo vai parecer que nasceu liso. A cor do cabelo não desbota, então isso significa que uma vez que você cobriu os seus fios brancos, nunca mais eles vão voltar a ser brancos, a não ser que nasçam outros, mas aquele que você já atingiu, amiga, definitivamente está preto. Uma das razões mais importantes é essa que eu vou te dizer agora. O Henê, ele cria e levanta a autoestima, gente. O alisamento mais seguro do mercado mundial. Sem sombra de dúvida, o custo-benefício do Henê vale muito a pena. É muito baratinho. Dá pra você aplicar em casa e cuidar do seu tratamento sem sair do seu lar. Isso é incrível. Uma vez alisado, é definitivo. Significa que você não precisa mais fazer retoque na parte que você já alisou. Você só vai fazer retoque na raiz, gente. Olha isso! Nunca mais chapinha, nunca mais secador. Adeus, tocanero. Ai, quem não quer? Trata e fortifica os seus fios, te auxiliando aí nos cuidados para que você tenha força e resistência para finalmente seu cabelo crescer em paz, amiga! Deixa eu explicar melhor essa parte. O Henê não faz o seu cabelo crescer, mas como ele trata e dá força e resistência aos seus fios, ele auxilia no crescimento dos seus fios também, tá? O motivo que mais me dá orgulho, a fórmula e todo o desenvolvimento é brasileiro, ou seja, é feita para o cabelo da mulher brasileira, gente! Ai, isso é tudo! É tudo! Ó, é feito pra mim, pra você que tem, ó, sangue brasileiro. Depois de todos esses motivos que eu te dei, eu tenho certeza que esse aqui, amiga, você vai sentir, ó, mais confiança ainda. Eu aprovo e super indico o Henê há 17 anos. 17 anos que eu tô usando ele, gente. 17 anos! Anos não são dias! Conta pra mim aqui nos comentários de todos esses motivos que eu te falei aqui, qual é o que te convenceu a utilizar a Henê perante a sua vida. Se tem mais algum motivo também que você indica aí, amiga, que você já é Henezada, comenta aqui pra gente dar um feedback pra essa galera maravilhosa. Não esquece de usar a hashtag Paula Letícia lá no Instagram e no Facebook pra aparecer aqui na final dos meus vídeos, viu? Um super beijo, até a próxima, tchau, fui! Mas eu volto, hein?